Bom dia! A imensa torcida cruzmaltina de todo o Brasil, e de todo o mundo. Aqui é Márcio Russo no canal Russo Vascaíno. Pedindo humildemente para você se inscrever no canal, deixe seu like, deixe seu joinha e compartilhe o vídeo aqui para mais amigos cruzmaltinos conhecerem o nosso simples e humilde trabalho. Meus amigos, vamos mostrar aí uma polêmica, né? Ontem no, pro, no, no programa Donos da Bola da Bandeirantes, o Neto simplesmente aí detonou é, o Flamengo, a diretoria do Flamengo, né? E falou da situação lá do Ninho do Urubu em relação aí à rescisão dos últimos treinadores do Flamengo que gira em torno aí de 25 milhões de reais. Então a gente vai passar para vocês essa fala do Neto que ao mesmo tempo, que fala que é odiado pelos flamenguistas, mas ele ama o clube de regatas Vasco da Gama. Vasco. Veja aí, bom dia. É, então veja essa fala do neto. Ele simplesmente detonou o Flamengo. E analisem que realmente ele desabafou realmente e falou que ama o Vasco. E que se os Flamengos odeiam ele, como falam, ele ama o Vasco. Veja que está repercutindo aí na mídia, galera. Um casaca no coração de todos, saudações que os maltinos a todos vocês, estão juntos nessa luta, nessa batalha. Veja aí a fala do Neto, né, ontem no, no programa Os Donos da Bola. Um abraço a todos, um casaca no coração de todos vocês e um ótimo feriado aí de Corpus Christi a todos. Valeu, pessoal. Amigo, vocês têm que abraçar as famílias que a gente nem sabe mais do acordo. Se os familiares podem reclamar. Né? E, a gente, e ninguém foi preso. Ninguém está na cadeia. 10 crianças morreram. Dez anjos morreram dentro de um forno micro-ondas. De um lugar que no Fantástico, uma semana antes, se eu não tiver errado e eu não estou errado, nesse sentido, já tinha tido problema de, de luz. 33 vezes, eu não sei se foram os bombeiros, foram lá para ver se tinha problema de luz. 33 reclamações. E ninguém fala nada. E principalmente da imprensa brasileira. Principalmente de quem faz programa de televisão. Quem falou que o futebol não está inserido no, no contexto de política, no contexto de humanidade, de fazer o bem? Não está tendo greve hoje dos ônibus? Alguém está a favor dos motoristas? Tem que estar, tá, meu irmão. Sabe por quê? Porque o que ganha dinheiro o governo daqui de São Paulo, as prefeituras... Agora fica aí 10 horas dirigindo um ônibus, aguentando os caras. Porque quando você dirige um ônibus, um motorista de ônibus, ele está dirigindo a sua vida lá atrás. E ganha uma miséria. E aí o Flamengo vai lá com o Bolsonaro para querer fazer a parada do, do mandante. Aí não tem um estádio. Qual é o estádio do Flamengo? É a Gávea? Que jogo que teve lá do Flamengo e Fluminense? Que jogo que nós jogamos? Que jogo que você, Belo, foi lá trabalhar? Tem o Maracanã, que não é do Flamengo. Que diga-se de passagem, é do governo. O goleiro é Christian Smerion. Aí, ó, menino é. que era... Pra... Então, tá... e aí ninguém fala nada. Aí o Flamengo, o Flamengo, que tem 55 mil de, de torcida, de média de público. Que é uma coisa excepcional. Depois de 10 anos, o Flamengo é o primeiro... O Corinthians é o segundo, o terceiro é o Ceará, acho que o quarto eu, eu acho Palmeiras, que é o Palmeiras, Palmeiras e o quinto é o São, o, o, o São Paulo. Há dez anos e o Flamengo fez o quê? Contratou Jorge Jesus, uma trairagem, sabe de quem? Eu fui jogador, gente. E fui jogador de zona. Eu fui jogador de bar. Eu fui jogador que tomava uísque. É, eu não fui jogador que tomava cerveja. Eu não fui jogador que ia em barzinho aí. Eu não fui jogador que era esses caras mimizentos que tem hoje. Nunca comeram um ranho, velho. Nunca pegaram o ploque, sabe? O chiclete. Clete. O chiclete não, o ploque. O chiclete é a marca. O ploque, tirar lá e dar uma, uma mordida para ver se saiu o caldinho do ploque ainda. Vocês são se é um jogador tudo mimizento. E quem tá derrubando todos os treinadores do Flamengo é jogador. Não é diretor. Diretor, pergunta pra nós. E aí, o que você acha do, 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 do Rogério Sene? Ah, não dá. A perna nada. o que você que acha do Renato? Puta, não sabe nada. Bom, não sabe de tática. E o Domenech Torrênio? Pô, é auxiliar, né? Auxiliar quem manda é nós, né? Paulo Souza chegou, treino 8 horas da manhã. É, telão pra passar Titiolina. Telão pra passar não sei o quê. Aí, pá, os caras têm que bater ponto. Caiu. Cinco meses caiu. Botou 7 milhões no bolso. Vocês acham que foi mesmo o Marco Braz? Vocês acham que foi o Você Vocês acham que eles entendem alguma coisa de futebol? Quem derrubou foi o jogador, meu irmão. Quem derruba o treinador é o jogador. Ainda mais na situação do Flamengo, que venha depois de 2019, 20, 21, 22, três anos numa pereba desgraçada, num ambiente ruim, num ambiente desgraç... desgostoso, onde os treinadores vieram e foram derrubados. Vocês derrubaram o Rogério Ceni. Campeão da Supercopa, campeão brasileiro, campeão carioca. Vocês de... derrubaram o Renato, vice-campeão da Libertadores, vice-campeão brasileiro. Vocês derrubaram esse Zé Ruela desse Paulo Souza aí, que quis telão, que quis. Não ganhou nada. Não, não ganhou pode... nada. Não, isso não isso não deu deu não nada. Perdeu o carioca. Não deu nem ah, tempo. Vamos... Não deu nem tempo. Esse aí foi... caiu antes. Ó, nós vamos ter que jantar todo mundo depois do clássico, depois do jogo do Mar... Jantar no Rio de Janeiro. Os caras vão jantar, os caras vão para o Leblon, meu irmão. Barra da Tijuca, cara. Vocês estão brincando que o Felipe Luiz, que vai ser comentarista da Globo, que a Globo está falando, não joga mais nada. Não está jogando nada há um bom tempo. Aí vocês vão me falando. Muito tempo. Há muito tempo. E tem mais uma coisa. Eu não sou juiz, eu não sou... Nada em relação ao governo, absolutamente nada. Mas quando 10 crianças morrem dentro de um lugar que está lá comandado por uma instituição, que é o Clube de Regatas Flamengo, e ninguém vai preso, e quase quem sai pela culatra é o Eduardo Bandeira, que ficou três vezes como presidente... Ajeitou o Flamengo jogando em volta redonda, que por sinal o Flamengo não. Há 30 anos tem patrocinador do do governo. Do governo. Petrobras e Lubrax. A Petrobras, a Petrobras que está aí arrebentando com nós, hã? Então, meu irmão, então para falar de Chico, de Francisco, não vem com conversa mole para cima de mim. E eu não tenho medo de quem é de Brasília, de quem é banco do, sei, do Flamengo, de quem patrocina, de quem é Landim, de quem é quem. Eu não tenho medo de ninguém. Não tenho medo de ninguém para falar o que eu estou falando. E o que eu estou falando é verdade, não é mentira. É fato tudo isso. Agora, um país que quer ser um país diferente, que quer ser um país do desenvolvimento, Lembra quando a gente escutava o país do futuro? Vocês não escutavam isso na escola? Vai ser o país do futuro, né Marco Belo? Sim. É o país do futuro. Ah, vamos pra casa do chapéu. Como é que um país pode ser o do futuro se quem é deficiente visual não tem calçada para andar? Sim. Se o ingresso custa 300 conto, se o pessoal que trabalha nesse país diz arrebentando a boca do balão, que a gente tem o maior bem do mundo, que é a Amazônia, e a gente não cuida dela. E que mataram duas pessoas que querem fazer o bem. E ninguém fala. Peraí. É que mataram agora, né? E os outros que mataram que a gente não sabe? Não é verdade? A gente não sabe. A gente não sabe. E aí, eu venho dizer para vocês que essa fase toda que acontece no Flamengo vem daquilo que aconteceu com o Palmeiras. O Palmeiras há 10 anos atrás estava na segunda divisão. O Palmeiras há 10 anos atrás não tinha dinheiro para pagar a luz. O Palmeiras há 10 anos atrás tinha um monte de. Vê se tem panela no Palmeiras. Vê quem que manda no Palmeiras. É o Abel Ferreira, meu irmão. É o português com 43 anos. E que ganha muito pouco. Diga-se de passagem pelaquilo que representa para o Palmeiras. E mais eu vou falar, hein? E mais, o Flamengo, só de treinador, gostou quase 25 milhões. Saiu do bolso do presidente? Saiu do bolso do Marcos Braz? Saiu do bolso de quem? De você, torcedor, que não tem estádio. Aí vocês falam, é, vocês têm estádio porque o Lula deu para vocês. Ô, Lula, você deu estádio mesmo para o Corinthians? Já que você é candidato a presidente da República aí? Você tem que falar essa parada, Lula. Você deu estádio ou não deu estádio? Você tem que falar. Não, eu não dei estádio não, Corinthians tem que pagar pra Caixa. Tem que falar, meu irmão. Até porque, graças a Deus, eu tenho estádio e setor de Posse, que tem meu nome. José Ferreira Neto. Tem lá. Lá na posse, o estádio a prefeitura deu meu nome. Certo, Chaninha. Tá ali. E aí, tem só um recado para vocês do Flamengo que me odeia. Eu não, eu sou Vasco. Eu amo Vasco, pronto. Coloca a lua na cascão. Só para terminar o que eu falei. Que não tem TP, hein? Não, antes disso, vai, mostra lá, vê se tem TP. Mostra lá. Se tudo que eu tô falando, se tem TP, se tem negocinho pra ficar lendo, se tem alguém. Não tem ninguém falando no meu ouvido. E eu, eu sou responsável por tudo que eu falei. Se quiser processar, processa eu. Bota lá pra ver se tem TP lá. Se é o que, é que eu tô falando. Mostra lá. Mostra lá. É lá? O TP tá quebrado. <laughs> Quebrado não tá, não. Quebrado? Não tá, não. Ah, bota o Diego Miliano Vene Casagrande. Que por sinal é um baita de um repórter. É um setorista maravilhoso. Não é, Belo? Sei. Sei muito. Um bom. cara competente. Que tem informações que poucos têm, o Vené Casagrande, sendo não tá com nós. O que o Diego fez para você, a sua classe deveria ter impedido ele. De que forma, a gente? Ô, oh, Diego, o que você tá fazendo aí tá errado, irmão. O que você tá pensando que você é? Porque é fácil, né? Aí vem agora o Flamengo que o, o Gabigol tomou uma cotovelada no dente. Quebrou o dente. Quebrou quebrou o dente. O dente. Ai, o Gabigol quebrou o dente. O Ai, quebrou tá... o dente. Qual é o problema? Você falou né? que nesse país você precisa de dente. Não tem carne. Você precisa de dente. <laughs> Bota a loira. É, e com isso, galera, foi o que o Neto falou aí, né? É, ontem no programa, simplesmente detonando o Flamengo, né? É, falando que amo o Vasco e falando dessas situações todas que aconteceu, principalmente lá no Ninho do, do Urubu, infelizmente, né? Com a morte da, daqueles meninos, que todo, todos eles hoje estão lá no céu, né? E comparando com o lance aí da, das demissões do te, dos técnicos do Flamengo, as rescisões que ultrapassam aí, né, essas rescisões das famílias das crianças, né. Então o Neto simplesmente detonou, né, e a gente deixa aqui o nosso, o nosso comentário em relação ao que ele falou, ele desabafou, né, no programa ontem lá da Rede Bandeirante de Televisão. Galera, um abraço a todos, saudações cruz-maltinas a todos vocês, um grande abraço, um casaca no coração de todos, estamos juntos nessa luta, nessa batalha, em amor à instituição, à instituição, o Clube de Regatas de Vasco da Gama. Valeu, pessoal. Tamo junto. Um grande abraço e um ótimo feriado aí de quinta-feira de Corpus Christi a todos. Valeu!